Bom, presta atenção o que aconteceu na cidade de Miguelópolis, hein? Na tarde de ontem, uma equipe médica do pronto-socorro foi acionada por uma confusão. Gente, eu também iria causar uma confusão. Imagina você estar velando um parente seu, sua mãe, a sua avó, né, a sua tia. Uma situação triste demais, as pessoas já estão sensibilizadas. E fosse de alguma forma imaginar que a pessoa que está ali no caixão não está morta, está viva. Isso aconteceu em Miguelópolis. Tem os áudios aí, as imagens que circularam muito pelas redes sociais. Eu vou falar com a Patrícia Bonelli ao vivo, ela vai explicar, mas roda aí. Gente do céu, pelo amor de Deus, o que está acontecendo nesse Miguelópolis, pelo amor de Deus? A mãe do Cheirinho, a mulher do Sodair aí, da Yosha aí, disse que tinha morrido. Agora, ia enterrar a mulher 3 horas, a mulher tava viva dentro do caixão, gente. Pelo amor de Deus, o que esse povo tá aprontando em Miguelópolis? Gente, deixa eu falar uma coisa pra vocês. Eu tô aqui no velório, né? Aí a família achou que ela tinha batimento, né? E foi no pronto-socorro chamar o médico. Aí eles vieram. A mãe da Rota com batimento. Aí tá cheio de aparelho aqui. Tudo indica que a mãe dela tá viva, gente. Pessoal, esses áudios aí, pode voltar aqui para mim, porque esses áudios circularam muito nas redes sociais. Imagina, né, a discussão é sobre uma senhora, uma possível senhora que não estaria morta no meio do velório, a família desconfiou que ela estava viva. Patrícia está comigo? Ô, Patrícia Bonelli, que confusão, hein? E qual o final de tudo isso? Boa tarde. Oi, Silmara, boa tarde para você, boa tarde para todo mundo. Pois é, uma confusão enorme. Inclusive, eu fiquei me colocando no lugar dessa família, né? Deve ter sido um susto. Mas o final dessa história foi de que essa senhora de 75 anos realmente tinha morrido. Quando a família desconfiou ali que ela estava com os batimentos ainda, eles acionaram o hospital de onde ela tinha vindo, porque ela estava internada, faleceu por volta das 8 da manhã. E aí, os médicos foram até lá, fizeram todos os exames novamente e constataram que ela realmente estava morta. A explicação para esse batimento que uma das familiares disse ter sentido nessa idosa foi de que quando ela encostou, a gente tem a nossa pulsação, tem na mão, tem no peito, tem em vários lugares do corpo que ela aparece. Então, quando ela abraçou ali essa idosa, ela sentiu a própria pulsação e achou que era o coração dessa mulher de 75 anos que tinha morrido, que ainda estava batendo. E aí foi aquela confusão toda, a história correu pela cidade, muita gente ficou assustada, muita gente achou que pudesse ter sido um erro médico, mas realmente não foi. Os médicos foram até lá, fizeram novamente os exames e constataram o óbito dessa senhora. Mas a família passou um susto grande, viu, Silmara? Pois é, Patrícia. Eu ia berrar também, ia fazer um escândalo, até não ter a certeza, né? Obrigada, viu, Pati? Daqui a pouquinho a gente volta a falar com você.